Som do Mundo de volta para o segundo bloco de músicas dessa noite. E agora a gente confere o som do canadense Christopher Madigan. Christopher é radicado em Toronto, no Canadá, é percussionista, baterista e compositor. Ele é o percussionista principal da National Ballet of Canada Orchestra, da qual ele faz parte desde 2010, mas também ele se apresenta regularmente com vários grupos, incluindo a Orquestra Sinfônica de Toronto, a National Arts Centers Orchestra, a Hannaford Street Silver Band, a Esprit Orchestra, a Toronto Concert Orchestra e o Deva Quartet, além de inúmeros grupos de jazz, teatro e novos grupos pela cidade de Toronto, no Canadá. Aqui, particularmente neste programa, a gente vai acompanhar a obra do Christopher na trilha sonora do jogo Cuphead, lançado em 2017. É um jogo que começou independente, criado pelos irmãos canadenses Chad e Jared Moldenhauer, e foi inspirado nos desenhos animados dos anos 20 aos 50, que é considerada a era de ouro da animação norte-americana, e o jogo inteiro segue essa temática e foi inteiramente desenhado à mão. Muita gente considera o jogo como uma obra de arte em si. A trilha sonora foi composta pelo Christopher Madigan, também inspirado nas trilhas sonoras desses desenhos animados, e ela já estreou no topo das paradas de jazz da Billboard e recebeu uma indicação ao Juno Award. Então o jogo foi inteiramente elogiado quando lançado, tanto pelo visual, pelo desafio. É um jogo que é incomumente difícil de se jogar, e a trilha sonora foi extremamente elogiada. Quando você comprava o jogo, você também tinha a opção de comprar incluindo a trilha sonora em alta definição. Isso foi o que eu fiz, por exemplo. E em 2022 foi lançada uma extensão para o Cuphead, chamada The Delicious Last Course, uma DLC, como se fala hoje em dia, e o Christopher também contribuiu para a trilha sonora da série animada The Cuphead Show, que foi publicada pela Netflix. Então a gente vai ouvir músicas apenas da trilha sonora do Cuphead, incluindo também a DLC, e a gente começa com a faixa Forest Follies. É a trilha sonora de uma das primeiras fases do jogo, então é uma das mais marcantes para o pessoal que jogou. O álbum, inclusive, da trilha sonora contém 27 faixas, com gravação 100% analógica e ao vivo, ou seja, os músicos tocando juntos naquele clima de jam session que era muito comum nas big bands. Para essa trilha sonora ele reuniu um conjunto de ragtime com 10 pessoas, a big band também tem 13 músicos, e essa banda também contava com sapateadores e solistas, então é um som muito completo. Eu recomendo que você preste atenção, especialmente nessa música que a gente vai ouvir agora, na seção percussiva. Ela parece ser bem simples, mas aí que está a sutileza, juntamente com a genialidade do Christopher. Então preste atenção na seção de percussão dessa e de todas as faixas. Eu recomendo que você busque a trilha sonora do Cuphead nas plataformas de música e ouça com bastante atenção. Todas são composições do próprio Christopher, algumas instrumentais, algumas cantadas. Então a gente confere agora Forest Follies, a primeira faixa do nosso bloco do Christopher Madigan Jazz canadense para você. Vamos lá. Som do Mundo.
Música para além do óbvio. Som do mundo. Música para além do óbvio. Som do mundo.
Aí ouvimos Inkwell Isle 2 no nosso bloco do canadense Christopher Madigan, da trilha sonora do jogo Cuphead. Essa trilha sonora que mistura ragtime, big band, swing e algumas músicas que são cantadas no estilo barbershop quartet, ou quarteto de barbearia, que é aquele tipo de vocal com 4 vozes que a gente ouvia bastante nos desenhos animados clássicos, né, da Disney, da Warner, Looney Tunes, etc., Gato Félix, aqueles desenhos bem antigos mesmo. Então a gente ouviu Inkwell Isle 2, antes ouvimos Inkwell Isle 4, de 2022, essa foi lançada no álbum da DLC, The Delicious Last Course, um álbum de 30 faixas. Então a DLC também contou com um trabalho muito minucioso do Christopher, e a ideia proposta pelos irmãos Moldenhauer, como a gente já falou, foi criar uma trilha sonora que soasse como a trilha sonora dos antigos desenhos dos anos 1930. Essas faixas Inkwell Isle são telas de seleção de mapas, então enquanto você está escolhendo a fase que você vai jogar, essas faixas chamadas Inkwell Isle são as que ficam tocando como trilha sonora. E a primeira faixa que a gente ouviu, como a gente já falou, Forest Follies, que é uma das trilhas de uma das primeiras faixas do jogo Cuphead. Então provavelmente é a música que a gente mais ouve tentando jogar esse jogo. E do Canadá a gente passa agora para a cidade de Itu, no estado de São Paulo, aqui no Brasil, para conferir o som do Murilo Augustus. Murilo é cantor, compositor e multi-instrumentista, e ele atua como one-man band, que é aquele tipo de pessoa que toca vários instrumentos ao mesmo tempo. A gente vê muito na música de rua, muita gente faz vídeos e publica nas redes sociais. Ele atua dessa forma desde 2012, cantando, tocando violão, gaita, percubo, kazoo e pandeiro de pé. O estilo musical dele se concentra entre folk, blues, country e rock. Em 2014 ele lançou seu primeiro EP, chamado Passando o Som, ainda no formato One Man Band, e em 2025 ele já contava com 10 lançamentos entre EPs, álbuns de estúdio e 2 ao vivo. Na discografia dele de estúdio e ao vivo tem várias participações ilustres, como Zé Geraldo, Rick Ferreira, que foi o guitarrista de Raul Seixas, lendário aí, toca com muita gente atualmente, Landau, o gaitista Vasco Faé, bastante conhecido no circuito do blues brasileiro, João Leopoldo, Monoclube e muitos outros. Alguns dos seus álbuns, os mais recentes, contam também com a produção do guitarrista de country Matheus Canteri, que atualmente está radicado em Nashville, então ele acompanha bastante o circuito do country no olho do furacão, e suas composições por toda a discografia contam também com a parceria do poeta e escritor João Afonso, principalmente nas letras. Então a gente começa o bloco do Murilo Augustus com a faixa Sanatório Hostil, lançada em 2019 no álbum de mesmo nome. Esse que foi o 4º álbum do Murilo, é composição do Murilo Augustus e João Afonso. Vamos lá. Som do Mundo. Afinal, pra quem saiu do zero, eu nem estou tão mal. Não devo nada, nem tão pouco, peço muito. Só coleciono amor, que é nobre e gratuito. Nas ruas sombrias deste sanatório hostil, recordo tanta gente boa que partiu. Seus rostos dançam como fragmentos, vão seus risos loucos, ficam bons momentos. E assim vou tocando, e assim vou levando nesse vagão. Meu destino é sempre a próxima estação. Mas vou devagar, deixo meus sentidos me mostrarem um lugar em que o belo
próxima estação. Precisa tanto pra sorrir, basta um trem para chorar. Pedras de asfalto, carros demais, formigas não sabem mais como sonhar. Prédios tão altos, descomunais, e eu aqui pensando no mar. Ainda vou pro litoral e a sinergia com o natural, o grito da terra cala bem fundo. Não tenho linhagem, sou filho do mundo, sou filho do mundo, sou filho do mundo, sou filho do mundo. Yeah! Ondas e aves, areia, jardim, brisa na cara e saudade de mim. O idealista meio fora da lei, eu não lembro mais onde deixei. Ainda vou pro litoral e a sinergia com o natural, o grito da terra cala bem fundo. Não tenho linhagem, sou filho do mundo, sou filho do mundo, sou filho do mundo, sou filho do mundo. Som do mundo. Um grande amigo disse que toda essa obsessão por paisagens sumiria de vez se eu resolvesse encarar as viagens. E já se passaram 10 anos que eu segui essa empreitada. Meu violão, minha gaita, estrada e mais nada. E assim vou seguindo a vida, às vezes chorando, às vezes sorrindo, pois pedras que rolam não criam ninho. Tocando de lugar em lugar e levando o pão pra minha família. Com meu violão, minha gaita, estrada e a trilha.
Meu violão, cachoeiras, a gaita e a família. As montanhas, os mares e a trilha. Meu violão, cachoeiras, a gaita e a família. Meu violão, cachoeiras, a gaita e a família. Obrigado, Zé. É uma honra ter você aqui no Fogo do Pântano. Tamo junto, malandro. Abraço. Música para além do óbvio. Som do mundo. Tá aí a sonzeira do Murilo Augustos, de Itu, São Paulo, artista independente. A gente conhecendo aqui a sonzeira folk, country, rock, blues e algumas faixas aí no formato One Man Band do Murilo Augustos. A gente ouviu mais uma pra estrada, essa lançada em 2024 no álbum Folk do Pântano 2, com a participação do ilustre Zé Geraldo, um grande nome da música popular brasileira, composição de Murilo Augustos e João Afonso. Esse álbum Folk do Pântano 2 é o 9º lançamento do Murilo Augustos, 10 anos depois do primeiro EP que ele lançou, e conta com a produção de Matheus Canteri, que toca guitarras, alguns dos violões e os contrabaixos nas faixas desse álbum. Antes ouvimos Filho do Mundo, também composição do Murilo e do João Afonso, lançado em 2019 no álbum Quero Que Se Folk, esse que foi o terceiro álbum e o primeiro no formato com banda, os anteriores foram no formato One Man Band. E a primeira faixa que a gente escutou, Sanatório Hostil, lançada em 2019 do álbum de mesmo nome, esse que foi o quarto. Som do Mundo dá um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente está de volta com mais música para você. Som do Mundo, para você saber de música.